Olá, amigos, bem-vindos a mais uma aula de expressão gramática. Espero que tenham os fatos treinos vestidos, ou as leggings, as meias calçadas ou os ténis, porque vamos começar com o nosso exercício de concentração. Mostrem lá as vossas mãozinhas lombadas. Estão prontos?
chuva vai transformar-se num foguetão! Adeus, amigos! Até para a semana!